revista Full Energy, na cobertura do Encontro de Negócios da Beólica, entrevista agora o Sr. Rogério Zampronha, da Vestas. Sr. Rogério, qual que é o balanço de mais um Encontro de Negócios da Beólica? O balanço traz como principal ponto positivo a discussão aberta de questões que impedem ou que nesse momento estão impedindo a evolução da dinâmica dos negócios da indústria eólica, que são o tema da demanda, obviamente representado por leilões, por exemplo, e também os entraves ao desenvolvimento do mercado livre, todos eles associados à questão das dificuldades e financiabilidade dos projetos. Então, esses três pontos estão sendo simultaneamente tratados, eu acho que num nível muito bom, muito alto, com os principais atores do mercado. E, obviamente, isso só pode representar um balanço muito positivo. Eu só queria fazer um comentário sobre o tema do leilão. Na verdade, em se concretizando, é uma ótima notícia, uma vez que ano passado também a gente teve confirmações da existência do leilão e, afinal, ele acabou sendo cancelado. Então, ficamos felizes com a notícia, mas com um pouquinho de reserva para não nos decepcionarmos depois. Todo o mercado de geração de energia está ligado ao crescimento econômico. No caso brasileiro, está ligado não só ao crescimento econômico, mas à expansão do setor de energia, mas também à revisão de alguns pontos importantes que são, vamos dizer, disfunções do mercado elétrico brasileiro. Eu tenho idade suficiente para ver que quando a recuperação econômica do Brasil vem, ela vem muito forte. E há indícios e sinais claros de que, a despeito dessa crise política que nós estamos vivendo aí nas últimas três semanas, essa recuperação tem tudo para acontecer em curto prazo. Portanto, a indústria eólica tem que estar preparada para poder aproveitar essa retomada de crescimento que deve ser rápida. Então, o que nós esperamos é que haja um leilão o mais breve possível para que a indústria se mantenha equipada, se mantenha engrenada, para que quando o país precisar da energia eólica novamente como energia nova, a indústria esteja pronta para suprir. E eu tenho convicção de que isso vai acontecer em curto prazo.